Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Fernando Negrão. O primeiro facto a reter em matéria de ferrovia é que com este Governo passou a haver um programa de ferrovia quando cobra um atraso de décadas em que o Estado desinvestiu na ferrovia. Entre obras concluídas, obras em curso, obras contratadas, obras em contratação, temos 40% da taxa de execução do Ferrovia 2020. A prioridade que foi dada em matéria de contratação de pessoal foi dotar a EMF dos quadros necessários para poder retomarmos a capacidade de recuperar as composições que foram ficando sucessivamente paralisadas ao longo de anos de desinvestimento no sistema ferroviário. E, finalmente, foi aberto o concurso há vários meses para a aquisição de 22 novas composições para o Serviço Regional da CP, onde é absolutamente essencial, como se viu no verão passado, recuperar o material e adquirir novo material. Muito obrigado, Sr. Deputado.